Hoje a gente não aguenta mais aquelas crianças lá embaixo. Tem que... esses... Oh, pode sair daí agora, crianças. Não vou sair não, céu, porque a gente vai ficar aqui até. Ô, chuva, vem aqui molhar as crianças. Eita, mulher, lascou. Ele já acabou de chamar a chuva. A gente vai se molhar agora. Agora ela tá lascado, mulher. Tá lascado. Corre, corre. Vem lá pra dentro, corre, corre. Eu tenho água minha, eu tô bebendo. E a minha parece só um pouquinho de água. É água com gás. Você vai tomar água com gás. Ô, chuva, vem aqui. A gente só macho alfa, você é Betinha. Ô, chuva, vem aqui. Tá bom. Não, eita, mulher, lascou, porque o clima já tá nublado. Ah, esquece aí, vamos molhar. A gente vai ficar gripado. Já tá chovendo. Não, a gente não quer brincar na chuva. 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 A gente vai ficar gripado. Eu não quero chuva. Eu não quero chuva. Eu quero um gripada. Eu também. Não aguento mais gripe. Confiança da manga. Confiança do manga. Além de estar gripado. Arero da manga. Mulher, eu falei pra vocês não ficarem na chuva. Ixi, agora vocês ficaram gripados. Agora pode sair, porque a chuva não vai acabar nunca. Mas quer bem antes. Eu odeio noite. Vamos fazer bobeira. Tampice. Gabana confiança da manga. Eu já disse, para de falar tampice. É tampa, não é tampice. A gente não pode falar normal. Eu me tratei, vamos pra dentro. A gente tá gripado, vamos no médico. Gente, só imagine que essas pessoas foram no médico porque elas estão gripadas. É por causa do céu que chamou a chuva para ele se molhar, agora ficou gripado. Eles foram lá no médico e acabou o vídeo, tá?